A tradição da fogueira de São João é uma das mais marcantes das festas juninas do Brasil e tem raízes da cultura popular portuguesa, trazida pelos colonizadores. Segundo a tradição cristã, Isabel, mãe de João Batista, acendeu uma fogueira para avisar Maria sobre o nascimento do filho, dando origem ao costume. No Brasil, especialmente no Nordeste, a fogueira simboliza fé, alegria e confraternização. É acesa nas noites de 23 para o dia 24 de junho, véspera do dia de São João, como parte das comemorações que inclui quadrilhas, comidas típicas, músicas e danças. Mais do que uma tradição religiosa, a fogueira se tornou símbolo de união das comunidades, reunindo famílias e vizinhos em torno do calor da música e da celebração da cultura popular